faz meses desde a última vez que tratei com um morcego. Foi durante aquele protocolo 10. Cara, isso faz tempo. Ele levou um monte de nós pra fora do Monark. O bastardo quebrou meu braço em dois lugares. Olha, é engraçado ver ele se mexer. Identidade confirmada. Na Bate-Caverna para bagunçar suas coisas. Conseguiu reduzir o composto aos elementos principais. Mas não tem nada para ser rastreado. E se estivermos pensando do jeito errado, em vez de procurar pela toxina? E se pensarmos no processo de fabricação? Como é que eu não vi isso? A reação emite um pico de radiação único. Faça uma varredura em busca dessa assinatura de energia. Assim vamos descobrir onde o espantalho cria a toxina do medo. O posicionamento dos satélites vai levar algumas horas. Não temos todo esse tempo. Vou adaptar a antena no estúdio de cinema. Bruce, falei com meu pai. Odeio mentir pra ele. Ele me mataria se soubesse que ainda tô na cidade. Ele ainda se culpa por isso. Vamos deter o espantalho. Jim, temos que descobrir onde Crane está trabalhando. Graças a Deus. O que eu posso fazer? Prepare seus homens. Quando eu descobrir o local, entro em contato. Tudo bem. Mas o Pinguim odeia duas caras, velho. Ele costumava cercar os caras do Harvey, fazia eles brincarem e segura o guarda-chuva. Que é isso? Eles tinham que ficar bem paradinhos assim, saca? Com o guarda-chuva do Pinguim pendurado na boca. Se eles deixassem cair, o Pinguim pegava o guarda-chuva e batia neles até matar.
águas abaixo de Arkham. Mas como todos os medos reprimidos e esquecidos, eu acabei retornando. Disse que viu um dos corpos. Parece que foi crucificado. Eu esperei por essa noite, ansiei por ela. Quando eu terminar, o mundo mudará para sempre. O gerador está danificado. Preciso contorná-lo e ligar a antena diretamente. O guincho elétrico pode ser usado? É 100% funcional. Bom, se a sua ideia for jogar o seu carro contra algum edifício, então não tem como garantir. Leu meus pensamentos. Está na descrição da vaga, Sr. Wayne. Batwing está a caminho.
Vou improvisar. O guindaste precisa de um ponto de ancoragem seguro para funcionar. Quando estiver preso, basta engatar a ré. E por favor, tome cuidado com o carro, Sr. Wayne. Não há outro igual a ele. O guincho elétrico pode me dar uma maneira de sair deste telhado. Thank you.
ponto de ancoragem está fixo na parede. Não posso movê-lo usando o Batmóvel, mas talvez ele aguente o peso do carro. Estabeleci a energia da antena de rádio. Ótimo, estou conectada. Acabei de falar com o Robin. Deveria fazer o mesmo. Bruce, precisa de mim nas ruas. Podemos achar o espantalho mais rápido. Seu trabalho atual é mais importante, Tim. Pode esperar mais uma noite. Me deixa ajudar. Tenho a situação sob controle. Tá. Olha, lembra de se comunicar quando der. Somos parceiros, né? Ele só quer ajudar. A antena está pronta? Sim. Mas vamos precisar de uma torre de micro-ondas para localizar o espantalho. Tem uma no Falcone Shipping, em Caldron. Marquei no seu mapa. Obrigado, Oráculo. Os homens do espantalho estão vigiando a antena. Preciso avaliar a ameaça e planejar meu ataque. Se isso acontecer, a operação toda vai por água abaixo. 5 soldados, todos armados. Se alertá-los, matarão o refém. É como se isso fosse acontecer. O espantalho disse que ele estaria aqui. Se quer saber, achou ele paranoico. Provavelmente tem cheirado muito daquele gás. Queria ver você falando isso na cara dele. Tá brincando? Não consigo nem olhar na cara dele. Se eu conseguir separá-los, vai ser mais fácil eliminá-los.
mais três soldados lá dentro. Eles acham que estão seguros se ficarem juntos. Lucius, temos um refém. Três homens armados. Preciso eliminá-los antes que reajam. Está pronto? Placas flexíveis sobre uma camada de fluido MR. Vai se mover mais rápido, bater mais forte e vai assustar mais também. Envie, Lucius. Agora. Está a caminho, Sr. Wayne. Sr. Wayne, deixe-me explicar. As camadas externas e internas do traje são reforçadas com um entrelaçamento triplo de titânio. As coisas ficam interessantes entre essas camadas. O fluido MR da Wayne Tech endurece em resposta ao impacto. Com esse tipo de absorção ao choque, o senhor poderá colocar mais força nos seus contra-ataques. A armadura líquida é mais flexível das com as quais o senhor está acostumado. É possível usar a manobrabilidade aumentada para eliminar diversos inimigos em sequência. O traje também é compatível com o mecanismo de ejeção eletromagnética do Batmóvel. O senhor voará daquela coisa como a bala de um canhão. Falando nisso, o novo lança-arpão levará o senhor para cima tão rápido quanto. Não se preocupe, Sr. Wayne. Este traje aguenta. Caiu bem, Mr. Wayne. Ativei os programas de treinamento RA se quiser rodar os diagnósticos. Ou basta começar a usar. Três homens armados, um refém. É hora de testar este traje. O que foi isso, droga? Ele pediu reforço? O que está acontecendo? Cala a boca! Este novo traje é mais rápido e ágil. Ao me aproximar sem ser detectado, posso pular em cima deles e, no susto, acabar com os três antes que eles saibam que os atingi. Já tinham me falado que você era rápido, mas nunca vi ninguém derrubar três homens assim. Inacreditável. Não há mais perigo. Alguém virá para buscar você. Obrigado. Me fala, você vai atrás do espantalho? Aquele filho da mãe precisa ser detido. Ainda não. Preciso acessar o console.
Oráculo, anexei o transmissor uplink à torre de micro-ondas. Perfeito. Eu fiz uma ligação anônima para o DPGC. Vão enviar alguém para resgatar o refém. Vai, por favor, conecta. Aliás, adorei o terno. Tudo bem. As duas torres estão totalmente online. É hora de encontrar espantalho. Preciso usar as duas antenas para identificar as frequências de micro-ondas e de rádio ao longo de Gotham. Se eu encontrar as duas frequências no mesmo local, saberei onde o espantalho está produzindo a toxina. As frequências de rádio e micro-ondas apontam para a química esse. É onde o espantalho está produzindo a toxina. Jim, localizei a toxina do medo na química esse. É lá que encontraremos o espantalho. Impossível. Tinha uma equipe lá desde o início da evacuação, exatamente como você pediu. Crane deve tê-los comprado. Ou pior. Estou na área. Reunirei meus homens e irei para lá. Espere até eu chegar lá, Jim. Estou a caminho. Aquela porcaria. A vida por aqui tava começando a ficar um tédio. Notícias lá de dentro?